Meu grupo é a Banda Cilibrina, São Paulo, Brasil. Primeira vez no Brasil, no Uruguai, primeira vez o Festival Jazz na Terra. Sim, genial, parece incrível. Eu vejo só instrumentistas andando na rua o tempo inteiro. Daqui até o almoço eu vi mais músicos do que eu vi o ano inteiro em São Paulo, no Brasil. Parece incrível. A Banda Cilibrina faz uma mistura de jazz com música brasileira, principalmente música brasileira, mas tem improviso, instrumentos elétricos que não são tão tradicionais da música brasileira, faz essa fusão e é uma música bastante enérgica.